A bola vai rolar no segundo tempo. 45 minutos. Brasil! Autoriza o árbitro. Olha a enfiada de bola, já é uma boa jogada no princípio do segundo tempo. Cruzamento. Dava até para bater pro gol, Felipe Coutinho caiu. Ficaram pedindo toque, o juiz não deu nada. Quadradinho se apontar para lá, é pênalti! É pênalti para o Brasil. Deu para ouvir mano de não sei quem. Ele, o Lampe, partiu, pé direito, parou, bateu. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Brasil! Martins, perdão. E olha o Brasil chegando pela direita. A chance do segundo gol. Cruzamento. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Gol. É do Brasil. Brasil. Felipe Coutinho de novo. Abriu a porteira! 2 para o Brasil, 0 para a Bolívia. Jogada que não teve no primeiro tempo, com espaço, cruzamento preciso. É a vitória que vai atingindo o número 100 de Copa América. Partiu Cebolinha, cortou, trouxe para o meio, bateu! Ah!